meu canal. Oi, amiguinhos, eu sou a Duda e eu vim aqui do canal do Neto de novo pra fazer vídeo de slime, que a gente vai brincar com esse slime. Temos dois tipos de slimes. Essa slime aqui é bem conhecida, da Play-Doh. Essa daqui é uma novidade, que ela tem cheirinho de frutas, eu nunca testei, mas deve ser bem legal pelo cheiro. Aqui, Esse.